Você, amigo ligado na tela da TV Aramaçã, seja muito bem-vindo. A bola já tá rolando para o segundo jogo da semifinal, Série Prata, categoria Sub-7. Pantera Imóveis e McDonald's, a equipe do McDonald's jogando toda de vermelho. A parte de cima do seu vídeo, na parte de baixo, a equipe do Pantera Imóveis, camisa azul, calção branco, meião vermelho. Categoria é Sub-7, são três tempos, os dois primeiros de 15 minutos. O último tempo de 10 minutos. Para você que não está acostumado com a categoria Sub-7. Primeiro jogo, a equipe do Pantera Imóveis venceu por 4-1. Portanto, a equipe do McDonald's precisa da vitória nesse segundo jogo. Uma vitória simples, né? A gente não tem vantagem de gols. Portanto, uma vitória de 1-0 da equipe do McDonald's já leva o jogo para a prorrogação. São dois tempos de 5 minutos. Na prorrogação, o McDonald's também precisa da vitória, já que a vantagem é do Pantera Imóveis. McDonald's que já tenta sair para o campo de ataque. O Pantera retoma a posse de bola. Tenta descer em velocidade para o comando ofensivo. Chegou retomando a bola e descendo agora em velocidade. Chegou bem ali para fazer o corte e sair para o jogo o Gabriel. Bola ali pelo lado esquerdo. Chega o Matheus, tentou bater pro gol. Acabou caindo, escorregou. Tiro de meta para a equipe do McDonald's. Vamos à escalação da equipe do Pantera Imóveis. Que hoje tem o João Vitor no gol com a número 1. Gustavo tem a 3. O Matheus tem a 2. 7 é o Christian, 8 o Miguel. 9 o Arthur, 10 o Gabriel. 11 o Gustavo. Camisa 12 é o Davi. 13 é o Samuca. O camisa 14 é o André. 17 o Juan. 20 a Bia. Todo mundo que está aí à disposição da equipe do Pantera Imóveis. Desce o Gabriel. Pelo lado direito, chegou para fazer o desarme, o corte. O Marcos só arremessou lateral para a equipe do Pantera Imóveis. São os primeiros movimentos de jogo aqui no Campo Pompilho. Manhã de domingo, manhã fria de domingo. Para decidir quem vai ser o finalista da Série Prata. Equipe do Pantera Imóveis que já tenta descer de novo ali pelo lado direito. Chegou por baixo, foi bem no desarme o Luiz Miguel. Escanteio para a equipe do Pantera Imóveis. Pantera Imóveis que tem escanteio para ser batido pelo lado direito. O Matheus é quem vem ali na cobrança. Pela ponta direita. Vai chover essa bola na área. Apenas dois jogadores ali do Pantera Imóveis dentro da área. A bola acabou ficando no meio do caminho. Sai em velocidade, contra-ataque do McDonald's. Bola aberta pelo lado esquerdo. A bola não sai pela linha de lado. Arrancada aqui pela ponta esquerda. Chegou bem para fazer o corte e colocar essa bola para fora. O Juan, escanteio para a equipe do McDonald's. Bola na marca, vem o Marcos para fazer a cobrança de escanteio. Daqui a pouco já passa a escalação do McDonald's. Pode ser agora o McDonald's que tem o Pedro com a 5, o Arthur tem a 7, o Pedro Henrique tem a camisa número 9, o Enzo tem a 10, o camisa número 11 é o Pedro Cassolo, o camisa número 12 é o Luiz Miguel, 14 é a Alice, 16 é o Fefo, 18 o Marcos, 20 o Miguel. Todo mundo que está aí à disposição também da equipe do McDonald's. Jogador da equipe do Pantera Imóveis caído ali pertinho do meio campo. O jogo está parado. Infração que favorece
a equipe de azul. Aqui do meu lado, Vinícius, tá para comentar esse jogo. Vinícius, nós chegamos a 4 minutos do primeiro tempo. O McDonald's tem que sair para o campo de ataque, precisa da vitória. A vantagem é do Pantera Imóveis, que venceu o primeiro jogo por 4-1. E tem a vantagem também na prorrogação. Tudo bem, Vini? Tudo ótimo, Anderson. Muito bem-vindo você que acompanha a TV Aramacém em mais um jogo. McDonald's que vai apostar nas investidas no campo de ataque com o camisa 18, Marcos. Já teve duas boas jogadas aqui pela equipe de vermelho e ele que está aí na bola para poder fazer a cobrança. Pelo jeito ele está chamando a responsabilidade, fala, deixa comigo. Ele que vai tentar fazer o gol para poder levar ao menos a partida para a prorrogação e aí sim o McDonald's conseguir a vaga para essa grande final da categoria sub-7. Série Prata, categoria sub-7. Lembrando que o McDonald's, além de vencer no tempo normal, precisa vencer também na prorrogação. A vantagem é do Pantera Imóveis, que fez melhor campanha. Sai pelo lado esquerdo da equipe do Pantera, bola batida pela linha de lado. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã. Oferecimento Colégio Arbus, Colégio Singular, COP e Gráfica Franquim. Sai para o campo de ataque o McDonald's. Chegou bem ali para fazer o corte o Gabriel. Bola saindo pela linha de lado. Vamos chegando à marca de 6 minutos. É a primeira etapa. Categoria sub-7 dividida em 3 tempos. 2 tempos de 15 minutos, último tempo de 10. Aí a Bia. Bate a bola para o campo de ataque. A Bia rebateu a defesa. Vai sobrar de novo aqui no campo defensivo do McDonald's. Recomeça o jogo. Alice... Sobra de bola com a equipe do Pantera Imóveis, já disparou aqui pelo lado direito o Matheus. Cabe o cruzamento, bem demais ali. Se por baixo só na bola fez o corte, o jogador do Pantera Imóveis ficou caído. Aí a Adriana paralisa o jogo para ver se tá tudo certo ali com o jogador da equipe do Pantera Imóveis. Mas a roubada de bola da Alice foi limpa, né? Foi na bola, sem falta, o jogo tá paralisado. Reposição de bola para a equipe de azul. Pantera Imóveis vai para a cobrança de arremesso lateral. Arremesso manual batido ali pertinho da linha de fundo. Consegue ganhar escanteio a equipe do Pantera Imóveis. Quase metade desse primeiro tempo. Chegamos à marca de 7 minutos. Escanteio vai ser batido pela ponta direita, o levantamento. Mais um escanteio para a equipe do Pantera Imóveis. Escanteio para a equipe do Pantera Imóveis, repete a dose aqui pela ponta direita, o Matheus. Matheus, de pé esquerdo, mete a bola na área, o desvio, a bola tocou na trave. Voltou ainda no rebote, afasta de qualquer maneira a defesa do McDonald's. De novo o Matheus, meteu lá dentro da área, defesa do goleiro. Bola desviada, tocou na trave e na cobrança de escanteio. Vem o McDonald's, tenta dar a resposta. Pelo lado direito, arranca em velocidade, chegou bem por baixo, fez o corte o Gabriel, dividiu, tentou ganhar no pé de ferro. Vem o Mac, tentava enfiada de bola, chegou para fazer o corte, voltou de novo, insistiu no lance pela meia esquerda, tentou carregar para o campo de ataque, chegou por baixo, ainda com a posse de bola o Gabriel. Bola acabou saindo. Posse de bola para a equipe do McDonald's. Mais uma vez a bola direto pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do McDonald's. São 8 minutos e meio da primeira etapa. Ficou difícil ali a saída do McDonald's. Foi obrigado a bater a bola para o campo de ataque. Dividiu para ali o Matheus. Caiu no lance o Enzo. A bola sobra pelo lado esquerdo de ataque do Pantera. Volta de novo em posse para a equipe do McDonald's. Chegou bem ali para fazer o corte. Acabou recebendo a falta o Arthur.
Cobrança de falta vai ser feita pela equipe do Pantera Imóveis. Essa é a série prata, categoria sub-7. Você ligado, curtindo aqui na tela da TV Aramaçã. É o segundo jogo da semifinal. Vem pra bola o Matheus. Já tá autorizado o pé esquerdo, bateu na direção do gol, teve desvio, sobrou aqui com o Arthur. Pelo lado direito, ele tentou bater na direção do gol. A bola acabou saindo, é só tiro de meta. 9 minutos e meio, quase 10 desse primeiro tempo, reta final dessa primeira etapa já, Vini. Estamos chegando no final da primeira etapa. O McDonald's começou, tendo as investidas no campo de ataque pela necessidade e até pelo resultado. Chegada do Pantera Imóveis, né? Bola batida pro gol pelo Arthur. A bola desviou, é escanteio. Chegou com perigo a equipe do Pantera Imóveis. Vem adotando essa tática, né? Apertando a saída de bola da equipe do McDonald's, vai dando resultado. Consegue ganhar escanteio. Escanteio vai ser batido pela ponta direita, vem de novo o Matheus, bateu na direção da área. Dessa vez a bola balançou a rede, mas pelo lado de fora. Agora sim nós chegamos à marca de 10 minutos, Vini. Agora sim eu ia falar justamente disso. O Pantera Imóveis chegando de novo, Anderson. Arthur tentou bater, foi travado na hora do chute pelo goleiro. Pantera Imóveis apertando a saída de bola da equipe do McDonald's. Vamos só ver essa chegada da equipe do McDonald's aqui no comando de ataque. Chegou bem no desarme. A bola vai sobrar de novo ali pelo lado direito. Arthur, sem falta. Alice bateu a bola para fora. Vai lá, Vini. Equipe de Pantera Imóveis que conseguiu equilibrar e teve as melhores chegadas, né? Se o McDonald's conseguiu ter um volume maior de jogo no comecinho da partida, o Pantera Imóveis respondeu à altura, teve bola na trave, tem chegada no seu campo de ataque. Mais uma vez está chegando com esse aperto na saída de bola e também com essa presença que os jogadores estão exercendo lá na frente no campo de ataque. Tentava jogar do Matheus. Consegue ganhar mais um escanteio. São 11 minutos da primeira etapa. Matheus na bola, de pé esquerdo, sempre ele. Bateu na direção da área, passou por todo mundo. Passou também pelo Samuca. Ainda o Samuel. Boa finta. Levou para o pé direito. Travado na hora do chute, voltou de novo. Pelo lado esquerdo, passou pela Alice. Tentou puxar para o pé direito para ficar em condição para fazer o cruzamento. Bola se perde pela linha de lado, arremesso lateral, posse de bola para a equipe do Pantera Imóveis. Faz o levantamento pertinho da linha de fundo, só tiro de meta. TV Aramaçã, TV que já nasceu campeã. Oferecimento Grupo Fera, McDonald's, Pantera Imóveis, Renova Farma e Transtevere Cidadania Italiana. Confusão ali perto da área. Último toque agora do Arthur, camisa 9 da equipe do Pantera Imóveis. A posse de bola é para a equipe do McDonald's. Reta final desse primeiro tempo. Bom domínio aqui no comando de ataque. Tentava a bola batida para o gol Gabriel. Samuel ainda insistiu. Mais uma vez a bola batida pela linha de lado. Reposição de bola para a equipe do Pantera Imóveis. Vai ser feita ali pelo lado esquerdo. Bate essa bola lá no comando de ataque. Bola acabou saindo, mais um tiro de meta para a equipe do McDonald's. Primeiro jogo, o Pantera Imóveis venceu por 4-1. Com esse empate, vai chegando a decisão da Série Prata da categoria sub-7. Samuca bateu para o alto, Matheus rasga de qualquer maneira. Alice chegou apertando o Arthur, tentou ganhar, foi bem agora para retomar a posse de bola a equipe do McDonald's. Arranca em velocidade para o campo de ataque, pelo lado esquerdo, deu um tapa na frente, na hora de bater foi desarmado pela marcação. Chegada do Marcos aqui pelo lado esquerdo e o Matheus bem demais na recuperação. 1 minuto e meio para o final desse primeiro tempo. Tiro de meta vai ser batido pela equipe do Pantera Imóveis. Matheus bate essa bola lá para o campo de ataque. A bola atravessou quase o campo todo. Lateral vai ser batido pela equipe do McDonald's. 14 minutos, Vini. Finalzinho do primeiro tempo, Anderson, a equipe do McDonald's está precisando
do resultado e está apostando justamente no Marcos, ele que teve as melhores jogadas, né, nesse começo de primeiro tempo. O Pantera Imóveis respondeu muito bem com as chegadas do Gabriel Camisa 10, que levou muito perigo para a equipe do McDonald's. Agora é esperar para ver o que o segundo tempo vai nos oferecer. O McDonald's vai tentar sair um pouco mais para poder abrir o placar e levar pelo menos para a prorrogação. McDonald's que tenta ainda uma última investida nesse finalzinho de primeiro tempo. Jogada individual ali pelo lado direito. Tenta levar para o campo de ataque o Enzo. Foi desarmado. Chegou bem ali na marcação a equipe do Pantera Imóveis. Chega o Pantera. Matheus. Levou para o pé esquerdo. Caiu. Falta em cima dele. No momento em que a Pita encerra o primeiro tempo, Adriana, primeiro tempo, por enquanto nada de gols. Zero para a equipe do Pantera Imóveis, zero também para a equipe do McDonald's. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã.